E aí, Xandu, tem fava aí? Tem uma favinha. Fava com força aí, graças a Deus. Mostrar aí pra galera. Eu tô com o travador, já tá tão puder. Já botou os travadores, Xandu? Foi. Até o menino lá em cima, pegou lá em cima. Mandei ele vir mais cedo. Qual é o nome do menino? É Zaia. Zaia. É isso aí, aí, velho. Já começa de novo a roçada aqui, ó. Já tá fazendo um novo roçado. Xandu perde tempo não. É. Bem rebaixado, hein? Deixa o cara mesmo. Olha a maravilha. Maravilha. Filmar aqui pra galera ver nesse toco. Ei, menino. Caramba, cara. Olha, muita fava, hein? Tá secando aqui, ó. É, vocês gostam de ver essas maravilhas aí, ó. Olha. Vai deixando o like, compartilha. É. Fortalece aí o... Fortalece o canal, né? É. Eita, maravilha. Começando, né, Xandu? Aqui tá começando a secar, ó. Porque ó, tem muita verde. Ó aqui, ó. Tá vendo? Ô, glória. Olha. Isso aí, galera. Muita fava aqui, graças a Deus. Só lembrando que essa fava mesmo, ela não carregou mais que isso aqui, ó. Por causa que faltou chuva. Mas tá, chuva aqui na nossa região foi pouca. Pode ver que o tempo tá boa. Tá boa, só agradecer, né? É, agora aqui tá melhor. É assim mesmo. Ela tem mais nova. Forra mais nova. Mas tá prosperando também, ó. É. Tão umas barrinhas. Como é que tá? Secou mais logo, né? Só benção, hein? Ó, chega tá amarelinho. Filma aí pra galera aí o pé de... Hã? Pé de jurema aí. Caramba! Isso aqui... Isso aqui lutou, hein? É. Aqui tá toda verde, ó. Ó, de baixo, mas é verde. Deixa eu filmar aqui pra galera ver, ó. Pé de jurema que ficou. Aqui também tá secando. É, Xandu. E eu vou fazer, galera, agora a colheita dessa fava. Começar já já. No final do vídeo aí eu mostro pra vocês aí quanto eu colhi. Tá muito verde ainda. Toda ruim. Essa fava aqui é do nosso amigo aqui, Alexandre. É. Mas a fava ainda tá muito verde. E quando cair a folha aqui vai ficar amarelidão de fava. Olha aqui, olha aqui. Chama. Ô, glória. E aquela jurema lá, Xandu? Botou o pé abaixo, foi só tá amarela. Tá vendo, cara? É, derrubou o jurema. Deixa eu tentar aqui puxar no zoom aqui pro pessoal ver. Dá pra ver? Dá pra ver. Vai começar a colher essa fava aqui mês que vem, né? É, dia 10 de setembro vai começar aqui na colheita, porque ainda está muito verde. Apesar de que aqui seja uma região aqui muito seca, né? Mas a fava ainda está assim, ó. É. Parece que está dentro d'água. Tem muita fava já seca aqui, eu morro mais com medo de pé. Olha aqui, ó. Na frente, ó. Tem fava seca com força, graças a Deus. Só agradecer. Começar já já. No final do vídeo aí eu mostro pra vocês aí quanto eu colhi. É, fica muito verde ainda. Toda ruim. Essa fava aqui é do nosso amigo aqui, Alexandre. É. Mas a fava ainda tá muito verde. E quando cair a folha aqui vai ficar amarelidão de fava. Olha aqui, olha aqui. Chama. Ô, glória. E aquela jurema lá, Xandu? Botou o pé abaixo,
depois só tá amarela. Tá errando, cara? É, derrubou o furinho. Deixa eu tentar aqui puxar no zoom aqui pro pessoal ver. Dá pra ver? Dá pra ver. Vai começar a colher essa fava aqui mês que vem, né? É, dia 10 de setembro. Vai começar aqui na colheita, porque ainda está muito verde. Apesar de que aqui seja uma região aqui muito seca, né? Mas a fava ainda está assim, ó. É, parece que está dentro d'água. Tem muita fava já seca que morreu mais no meio do pé. Olha aqui, ó. Na frente. Tem fava seca com força, graças a Deus. Só agradecer. Aí galera, que boniteza aqui, ó. Toca aqui, ó. Isso aí galera, vocês que é novo, tá chegando aí no canal, se inscreve, deixa o like e ajuda aí o canal a crescer. E eu vou dar início aqui, ó, a colheita dessa fava, e daqui a pouco aí eu mostro o resultado para vocês, quanto deu para apanhar, né? Eu não vou mostrar aqui colhendo, galera, porque eu tô sozinho. É, meu amigo ali, Alexandre, foi pro dele ali, começar no dele também. Aí não vai dar para mim filmar para vocês verem. Aí no final do vídeo aí eu mostro pra vocês o resultado. Ok? É isso aí galera, dando início aqui. Mais um dia de trabalho, né? Fazendo a colheita da fava aqui. Mas eu não vou filmar toda pra vocês, galera, porque hoje eu tô sem o câmera. Aí não vai dar. Vou me fumar aqui todo para vocês, mas vocês estão vendo a farra tá assim, belezura, né? Graças a Deus, farra bem produtiva. Estou muito, apesar das poucas chuvas aqui na nossa região. Estou um ano de pouco inverno, como a gente costuma dizer aqui. Mas é isso aí, galera. Eu vou deixar o vídeo para vocês ver aí o decorrer aí do roçado, como é que tá. Juntamente aqui com o meu parceiro Alexandre. Isso aí, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha o vídeo aí para os seus amigos. E um abraço bem forte aí para você que nos assiste. É isso aí galera, encerrando aqui a panha da fava por hoje, né? E cheguei aqui, era 6 horas da manhã, já colhi esse saco aqui, como vocês podem ver. Apanhar um saco de farra desse, galera, só pra quem é bom mesmo, viu? Em poucas horas. Eu gastei aqui no máximo 3 horas de serviço. 2 horas e 50 minutos, mais ou menos. Lembrando pra vocês aí, ó, que tem a galera testada também e aprovada, viu? A galera do Coisas Nordestina, o Mel e o Zé. Os caras são testados e aprovados. Só aqui da nossa região. Então é isso aí, galera. Eles também trabalha com fava, são aqui da nossa região, Coisas Nordestina Oficial. Os cabas são bons, galera, os cabas são testados e aprovados, eles botam para descer. Então é isso aí galera, até o próximo vídeo, fica com Deus e falou!